Olá, meus amigos. Aqui estamos de volta com mais uma videoaula de viola caipira. E por falar nisso, você já comprou sua viola caipira? Não? Pô, na sua cidade não tem? Pô, então vamos fazer o seguinte, vamos combinar o seguinte. A internet está aí para isso, para ajudar a gente a encontrar tudo que a gente procura. Se você tem dúvidas, se você quer sugestões de lugares onde encontrar um instrumento bacana, um instrumento legal, entra no site do Cordas e Música e também vai no Facebook e curte a nossa página. E entre em contato com a gente. De alguma forma, eu vou estar ajudando você a escolher esse seu instrumento. E você que já tem o instrumento, então vamos lá. Vamos continuar os nossos estudos. Nas aulas anteriores, nós vimos um pouco da história da viola caipira e conhecemos a anatomia do instrumento, certo? Agora, nessa aula de hoje, nós vamos conhecer as principais afinações. E vamos tentar estabelecer algumas dessas afinações para a gente fazer os nossos estudos, certo? Diferentemente da maioria dos instrumentos de cordas dedilhadas, a viola caipira ela possui dezenas de afinações. Alguns falam mais de 20, outros falam mais de 30. Vai saber, em cada região tem uma afinação com o mesmo nome. E em outro lugar tem uma afinação com um nome diferente de outra região que tem outra afinação com o mesmo nome daquela outra afinação. Então, cabe a gente conhecer um pouquinho das principais afinações. São muitas: Paraguaçu, Boiadeira, Rio Abaixo, Rio Acima, Cebolinha, Paulistinha, Cebolão. São muitas as afinações. Nos nossos estudos, nós vamos conhecer basicamente duas afinações. A cebolão, que se usa tocar em várias alturas, a cebolão em ré, a cebolão em mi e a cebolão em mi bemol. E também vamos conhecer a afinação rio abaixo. Então, vamos lá? Há estilos e toques diferentes em cada região. Por exemplo, eu tenho notado que nos estados de São Paulo, Minas Gerais e Goiás, a afinação predominante é a cebolão. E eu vejo muitos violeiros tocar na cebolão em mi. Como esse instrumento aqui, ela está afinada em cebolão em mi. É uma afinação mais alta, brilhante, né? Que quando os violeiros, cantadores, gostam muito de tocar nessa afinação, porque como é uma afinação mais alta, a voz também tende a ficar mais alta. Então, eles gostam de cantar nessa afinação. Há uma curiosidade muito interessante sobre a afinação cebolão. Dizem que essa afinação, que inventaram uma afinação tão bonita, que quando os violeiros tocavam, as mulheres que ouviam essa afinação, elas se emocionavam e choravam, igual quando elas estão descascando a cebola, que fazem os olhos lacrimejarem. Então, esse é um detalhe muito, muito interessante da afinação cebolão em mi. Por isso tem o nome de cebolão, fazem as mulheres chorar. E a disposição das cordas, das notas, é da seguinte maneira: primeiro par de corda é Mi, segundo par é Si, terceiro par, que são afinados em oitavas, é Sol sustenido, quarto par Mi. E quinto par, Si. Então,
Assim é a afinação cebolão em Mi. Agora um detalhe muito importante para uma outra afinação que eu particularmente acho linda é a afinação rio abaixo. É muito utilizada no norte de Minas. Essa afinação ela tem uma história muito interessante. A afinação rio abaixo dizem que é a afinação do capiroto, a afinação do capeta. É uma lenda que dizem os violeiros tradicionais que tinha a mulher lavando roupa na beira do rio e lá do alto, lá longe, ela ouviu um som muito bonito sendo tocado na viola. Então, ela estava lavando roupa e ouviu um barulho. Vinha descendo um homem bonito, vistoso, numa canoinha, tocando a viola dele nessa afinação. E ele vinha descendo rio abaixo. Aí ele parou, onde a moça estava lavando roupa, e a moça falou: "Nossa, moça, que toque bonito isso aí, toca de novo e tal." E ele tocava nessa afinação e acabava encantando as moças, e elas entravam na canoinha e ele saía descendo rio abaixo tocando para essa moça a violinha dele. E dizem que essas moças nunca mais eram vistas. Ia descendo com aquele moço bonito, descendo, descendo rio abaixo e tocando a violinha dele. Descendo rio abaixo e tocando. E dizem que esse moço bonito que tocava viola nessa afinação era o capeta. Ia descendo rio abaixo. Há muitas histórias em relação à afinação rio abaixo, sempre relacionando essa afinação com o pacto, com o diabo, que o violeiro que toca nessa afinação ele tem parte com o capeta. Muito interessante você conhecer essa afinação também. Normalmente, essa afinação ela é estabelecida da seguinte forma. A gente contando as cordas de baixo para cima, né? Aqui.